E aí, pessoal que tem time de casa, tudo bem? Hoje eu tô muito feliz, eu tô numa das lojas que eu mais amo aqui de BH. Eu tô aqui na Leroy Merlin, vou postar vários vídeos aqui desse passeio. Pessoal, vocês não vão acreditar no preço das orquídeas aqui na Leroy Merlin. Eu vou mostrar pra vocês várias dessas flores aqui com preço muito bacana. Então vamos lá. Olha lá, pessoal, olha a variedade. E o preço, assim, bem baratinho mesmo. Você consegue comprar uma mais linda do que a outra. R$24. Olha só, pessoal. Olha só que coisa maravilhosa. E tem umas pequenininhas também, ó. Pessoal, é muito barato. Quando eu compro orquídea lá perto da minha casa lá, o pessoal que pega essas orquídeas nativas, eu pago aí em torno aí de uns R$30, R$40. R$19 é pequenininho, olha só que bacana. Não, pessoal, eu vou falar pra vocês. Não sei se eu já contei pra vocês, mas a minha casa, a gente construiu ela toda. Não tinha nada pronto. Então, assim, muita coisa eu comprei em depósito de material de construção perto de casa e tal. Mas a parte de decoração, aqui na Leroy Merlin se acha, assim, muita coisa bacana. Eu não sei se tem na região de vocês aí não, mas assim, eu gosto demais, eu gosto demais. E aqui você acha de tudo. Lindas, né, pessoal? Então, se você gostou do vídeo aí, ó, siga os outros vídeos, vão ter outros vídeos desse passeio meu aqui na Leroy. Não se esqueça de se inscrever aí no canal, deixar o like pra você dar força pra gente continuar esse trabalho aí do canal. E vem comigo e siga os próximos vídeos aí que tem mais.